Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês a primeira parte da videoaula onde eu vou ensinar vocês a fazerem essa blusa que eu fiz tendo como inspiração o um blusão em crochê que a atriz Camila Queiroz utilizou em trancoso. Eu já ensinei vocês a fazer esse módulo no meu Instagram e agora eu vou utilizar esse mesmo módulo para fazer essa blusa. Se você quiser ver outro modelo de blusas que tem aqui no canal, é só você clicar no botão que está aparecendo aí no topo do seu vídeo, curta, compartilhe, comente, se inscreva no canal e vamos começar. E a gente vai começar, pessoal, fazendo 15 correntes. Essas 15 correntes é igual para todos os tamanhos, tá? Independente do tamanho que você queira fazer a sua peça, você vai fazer essas 15 correntes. Mas na frente eu vou explicar o que que vocês têm que fazer para seguir o trabalho de vocês do tamanho que vocês querem. Então vamos aqui fazer essas 15 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos fechar em círculo com um ponto baixíssimo. Cuidado para não torcer esse cordãozinho. Três correntes para subir que irão equivaler a um ponto alto. E dentro desse círculo vocês irão fazer mais 39 pontos altos. Que com essas três correntes irão totalizar 40 pontos altos. 40 pontos altos. Vamos aqui fechar esse elo em círculo com um ponto baixíssimo na terceira corrente, contando de baixo para cima das três que a gente fez. Vamos aqui cortar o fio e aí a gente arremata, esconde essa pontinha do jeito que a gente preferir, tá bom? Ficando assim o nosso primeiro elo. Eu vou deixar aqui esse primeiro elo de lado e vou começar o segundo elo. Mais uma vez a gente vai entrar aqui fazendo 15 correntes. 15 Só que antes da gente fechar em círculo, a gente vai pegar o primeiro elo e vamos passar esse cordãozinho por dentro do primeiro elo dessa forma aqui. E só então a gente vai fechar em círculo. Prestem atenção para não torcer o cordão. A gente vem na primeira correntinha que a gente fez e faz um ponto baixíssimo. Após isso, mais uma vez a gente vai subir fazendo três correntes que irão equivaler a um ponto alto e dentro desse segundo círculo a gente vai fazer novamente mais trinta e nove pontos altos que irão totalizar quarenta somadas às três correntes para subir vamos lá quarenta quarenta pontos altos aqui no nosso segundo elo então mais uma vez eu venho na terceira corrente contando de baixo para cima e faço um ponto baixíssimo vamos agora trabalhar a primeira carreira em volta dos dois elos vou fazer uma correntinha para subir e um ponto baixo no mesmo ponto. Cinco correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, pulo três pontos livres da base e no quarto ponto, eu faço um ponto baixo, formando assim uma alcinha. Eu vou fazer nesse mesmo elo mais duas alcinhas iguais a essa. Cinco correntes, pulo três pontos da base e no quarto ponto eu faço um ponto baixo. Cinco correntes. Pulo três pontos e no quarto ponto eu faço um ponto baixo. Depois de três alcinhas no mesmo elo, eu vou passar para o segundo elo: cinco correntes e faço um ponto baixo em qualquer ponto. Mas antes de vocês fazerem esse ponto baixo, vocês precisam arrumar esse segundo elo para que eles fiquem na mesma posição, tá bom? Aqui os dois elos estão para o lado direito, tá? O lado direito está para minha frente. Cuidado para não Deixar isso aqui, ó. Nesse momento aqui, esse elo está do lado direito e esse aqui está do lado avesso. É necessário que os dois elos estejam pro mesmo lado para que fique bonito o nosso motivo, tá? Para que não fique estranho, tá bom? Um elo para cada lado. Então eu venho aqui em qualquer ponto e faço um ponto baixo. A partir desse ponto baixo, eu vou fazer mais cinco alças sobre esse segundo elo, tá bom? Cinco alças exatamente igual como eu fiz aqui. Vamos lá. Olhem só, um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer aqui mais cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Aí eu vou lá no primeiro ponto baixo que eu fiz dessa volta, que é esse pontinho bem aqui, ó. E eu vou contar de frente para trás oito pontos altos, tá bom? Os oito pontos altos que antecedem esse primeiro ponto baixo: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E nesse oitavo eu vou fazer um ponto baixo, formando assim mais uma alcinha. Vou fazer outra alcinha e para encerrar. Para fazer a última alcinha, só uma alcinha que falta, eu vou fazer da seguinte forma: duas correntes e vou substituir as outras três por um ponto alto. Que eu vou fazer no ponto baixo onde eu iniciei essa carreira, ficando dessa forma aqui, ok? Aqui onde eu estou, eu vou fazer três correntes para subir. Essas três correntes irão equivaler a um ponto alto e nesse mesmo espaço eu vou fazer mais um ponto alto. Esses dois pontos altos representam um leque, só que eu só vou concluir esse leque no fim da carreira, tá bom? Cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui na primeira alcinha livre da base faço um ponto baixo. Aqui a gente tem também uma alcinha, tá bom? Cinco correntes. Vou para a próxima alça e vou fazer um ponto baixo. Mais uma alcinha. Cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou para a próxima alça. E aqui a gente observa que eu tenho uma, duas, três alcinhas. Que eu vou fechar a terceira agora. Só que depois de três alcinhas, eu vou fazer um leque. E eu vou fazer o leque inteiro, tá? Nesse momento. Então, eu vou fazer aqui nessa alça da base dois pontos altos. Três correntes e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Então, esse leque aqui já é repetição desse primeiro leque aqui. O que você vai fazer por toda a volta é repetir esse trecho. Faz as três alcinhas, leque. As três alcinhas, leque. Tá bom? Então, vamos dar a volta fazendo isso aqui. Quando a gente chegar no fim da carreira, a gente volta. Tô aqui chegando no finalzinho da carreira, então aqui vocês podem ver o último leque que eu fiz, a primeira alça, a segunda alça, e tô aqui com as cinco correntes para fechar a terceira alça. Como eu disse, agora a gente encerra o leque que a gente deixou pela metade no início dessa carreira. Então eu venho na mesma alça onde estão os dois pontos altos e vou fazer mais dois pontos altos. Para encerrar, eu vou fazer aqui uma correntinha. E um meio ponto alto na terceira corrente, contando de baixo para cima das três que a gente iniciou essa carreira. A gente vai sempre fechar dessa forma, tá bom? Nas nossas próximas carreiras, a gente vai sempre fechar dessa forma aqui. Olhem só como está aqui o nosso motivo, a nossa primeira carreirinha do motivo. Vou fazer aqui três correntes que irão equivaler a um ponto alto. E mais um ponto alto dentro desse leque da base. A gente também vai sempre subir a carreira dessa forma aqui, tá bom? E depois de fazer os dois pontos altos, que também é a metade de um leque que a gente vai encerrar no fim da carreira, a gente começa a fazer as alças, tá? A gente vai fazendo alças até a gente chegar no próximo leque. Então, aqui eu tô fazendo cinco correntes, venho aqui na primeira alça e faço um ponto baixo. Enquanto tiver alça, a gente vai fazendo alça. Três, quatro, cinco. Tenho aqui uma, uma alça na base, então eu faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Tenho aqui uma alça na base, então, a gente faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, agora aqui a gente tem o um leque. Então, eu repito leque dentro de leque. Dois pontos altos. Três correntes de separação e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Leque dentro de leque. E esse leque que a gente está fazendo já é repetição aqui do primeiro. O que a gente vai fazer agora por toda a volta é repetir esse trecho. Que como vocês podem ver, agora a gente tem uma alça a mais do que a carreira anterior. E isso vai acontecer a cada nova carreira que a gente fizer. A gente vai ter uma alça a mais entre um leque e outro. OK? Só para vocês não ficarem com dúvida, eu vou fazer aqui mais essa carreira, vou encerrar e vou explicar o que que vocês irão fazer para dar continuidade no tamanho que vocês querem, tá bom? Vamos lá. Cheguei aqui no finalzinho da nossa terceira carreira em volta dos elos. Fiz aqui três alcinhas. Vou fazer aqui cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, e vou completar o leque que eu deixei pela metade. Então eu venho dentro do mesmo leque da base, onde eu fiz os dois primeiros pontos altos, e vou fazer mais dois pontos altos. Para encerrar a carreira, vocês já sabem, uma corrente e o meio ponto alto que eu vou fazer na terceira corrente contando de baixo para cima. Bem pessoal, e é assim que a gente faz o nosso motivo. Agora é só a gente repetir tudo de novo. Sobe, sobe com a metade do leque, faz alças sobre alças até a gente chegar no leque seguinte, onde a gente vai repetir mais um leque e vai repetindo carreira por carreira até a gente atingir o tamanho que a gente precisa. E qual é o tamanho que a gente precisa? Pessoal, na tabela que está aparecendo aí na tela de vocês, estão as minhas sugestões de circunferência do busto para tamanho P, M, G e GG. Vocês podem seguir essas medidas que estão aí, ou vocês podem tirar a medida diretamente no corpo de quem vai utilizar. Depois que vocês souberem a medida da circunferência do busto que vocês precisam trabalhar, vocês irão pegar essa medida e dividir por quatro. Eu, por exemplo, vou fazer a minha peça para um busto de 92 centímetros. 92 dividido por 4 é igual a 23. Então, 23 centímetros é a medida do meu módulo, tá bom? Do meu módulo, vocês precisam pegar a circunferência do busto que vocês irão trabalhar, dividir por quatro. Essa divisão por quatro é para qualquer tamanho que você queira fazer, tá bom? Você vai dividir por quatro e o resultado é a medida que você precisa trabalhar o seu motivo. Então aqui vocês veem que os zeros estão aqui um do lado do outro. Olhem só aqui eles estão um do lado do outro, aqui eles estão um em cima do outro. Eu quero que vocês coloquem um do lado do outro e meçam dessa forma, tá? Na horizontal. Vocês irão trabalhar até que esse módulo tenha se aproximado da medida que vocês encontraram na calculadora. Eu, por exemplo, encontrei 23. Venho aqui com um módulo que já está pronto. Olhem só o tamanho do meu módulo. Coloco aqui eles um do lado do outro e aí você vai medir. Olhem só. Aqui eu tenho mais ou menos 21 centímetros. Eu não tenho 23, mas eu não preciso que chegue a 23, porque eu não quero uma peça folgada no corpo. Eu quero uma peça mais justinha. Como vocês sabem, crochê cede. Então, vocês não precisam também bater certinho à medida que vocês escolheram, tá bom? A não ser que realmente vocês queiram uma peça mais soltinha. Aí, dependendo de tão solta que vocês querem, vocês podem até fazer maior. Ok? Então, é isso aí. Vocês irão fazer carreira por carreira até que vocês se aproximem da medida que vocês precisam, tá? Aqui, como vocês podem ver, no meu caso, a minha peça precisou de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras de leques. Não é carreira oito carreiras no total, é oito carreiras de leques. Tô contando aqui apenas os leques para facilitar. Então, aqui, a minha peça, o meu módulo para minha peça, vai precisar de. Oito carreiras de leques. O seu não precisa estar igual ao meu, dependendo do tamanho que você faça a sua peça, você vai ter mais ou menos carreiras, tá bom? Então, depois que você fizer o primeiro módulo, é hora de você fazer o segundo. Só que esse segundo módulo, você vai fazer com uma carreira a menos, tá bom? Você vai fazer com uma carreira a a menos. Aí então quando você estiver com uma carreira a menos desse módulo, você volta para eu explicar para vocês o que é que vocês irão fazer. Vamos lá. Bem pessoal, então aqui eu estou com o meu segundo motivo e como eu disse, eu fiz o meu segundo motivo com uma carreira a menos do que eu fiz o primeiro. Esse primeiro eu tenho oito carreiras com leques, aqui eu tenho apenas sete carreiras com leque. A finalização da carreira está bem aqui. E o que que vocês irão fazer? Vocês irão colocar esse segundo motivo na mesma posição do primeiro. Aqui vocês observam que o primeiro está com os dois elos, um do lado do outro. Aqui está um em cima do outro. Olhem só a diferença, um em cima do outro, um do lado do outro. É necessário que na hora de unir os dois motivos, eles estejam da mesma forma. Então eu vou virar aqui para deixar os dois motivos Exatamente iguais. Aqui os dois elos agora também estão um do lado do outro. Aí o que que vocês irão fazer? Vocês irão começar essa última carreira de vocês. Irão começar, irão passar aqui pelo primeiro leque inteiro e irão caminhar até o segundo leque inteiro. Quando vocês chegarem aqui no segundo leque inteiro, a gente volta para eu mostrar para vocês como vocês irão fazer a união nesse canto aqui, OK? Então vamos lá. Fazer aqui esse L. Pronto. Saí bem daqui desse canto, já dei a volta, já fiz aqui o formato de L e já cheguei aqui no outro canto. Agora eu vou mostrar para vocês como eu faço essa união. Eu vou fazer aqui nesse leque do módulo que eu estou trabalhando dois pontos altos. Agora, seria a vez da gente fazer as três correntes, mas a gente vai fazer o seguinte: vou fazer aqui apenas uma corrente e vou substituir a segunda corrente por um ponto baixo, que eu vou fazer no leque que estava na mesma direção do outro módulo, tá bom? Então, eu venho aqui por baixo, entro, laço, o fio e faço. Um ponto baixo. Agora faço a terceira corrente e volto ao módulo que eu estou trabalhando, completando aqui o leque, fazendo dentro do leque da base mais dois pontos altos. Um, dois. Olhem só, eles estão unidos aqui pelos leques. Agora a gente vai unir pelas alcinhas, tá? Eu preciso aqui fazer cinco correntes. A gente vai fazer o seguinte: eu vou fazer duas correntes. Uma, duas. A terceira corrente eu vou substituir por um ponto baixo que eu vou fazer na primeira alcinha do módulo que está completo, tá? Tudo na mesma direção, ok, pessoal? Entro por baixo, laço e faço um ponto baixo. E faço as duas alcinhas restantes. Depois de fazer as duas alcinhas restantes, eu volto pro módulo que eu estou trabalhando, venho na primeira alcinha desse módulo e faço um ponto baixo. E aí, é só eu repetir nas outras alças a mesma maneira de unir essas duas alças que eu fiz aqui, tá bom? Vou fazer novamente. Primeiro, eu faço duas correntes substituo a terceira por um ponto baixo que eu vou fazer na alça seguinte do módulo que está completo duas correntes aí eu volto para o módulo que eu estou trabalhando e faço um ponto baixo o que você precisa lembrar aqui é o seguinte pessoal tem um ponto baixo de um lado faz duas correntes e faz um ponto baixo do outro faz duas correntes faz o ponto baixo do outro módulo, faz duas correntes e vai trocando. Duas correntes, um ponto baixo aqui, duas correntes, um ponto baixo ali e vai. Olhem só. Duas correntes. Vou pro módulo do outro lado e faço um ponto baixo. Duas correntes. Volto, faço um ponto baixo. Duas correntes. Vou para lá. Faço um ponto baixo. Duas correntes. Volto. Faço um ponto baixo sempre. Preste atenção para ver se vocês estão fazendo os pontos baixos seguidos, tá? Sem pular nenhuma alça ou colocar ponto baixo onde você já colocou, tá bom? E a gente segue assim até a gente chegar aqui no cantinho próximo aos leques. Novamente, vamos lá. tô aqui na última alça do módulo que eu estou trabalhando. Fiz o ponto baixo, vou fazer aqui duas correntes. E vou para a última alça do módulo que já está completo. Faço duas correntes novamente. E agora eu volto. E aqui eu tenho o leque. No leque eu preciso trabalhar primeiramente os dois pontos altos. Um. Dois. Depois dos dois pontos altos, a gente tem três correntes. A gente vai fazer o seguinte: a gente faz uma corrente apenas, é a mesma coisa que a gente faz aqui na união no início. Uma corrente, substitui a segunda corrente por um ponto baixo que a gente vai fazer no leque do módulo que já está pronto. Uma corrente, volta para o leque do módulo que a gente está trabalhando e faz mais dois pontos altos para completar. Então, pessoal, o trabalho de vocês vai estar dessa forma agora. Olhem só. A gente começou bem aqui, fez o desenho do L sobre o segundo módulo, unimos nessa lateral aqui os dois módulos, chegamos aqui no final da união e agora a gente vai trabalhar novamente só esse segundo módulo, completando a carreira que falta. Então, você vai fazer essa carreira até você chegar aqui onde você começou. E arrematar depois que vocês tiverem com esses dois módulos encerrados, vocês irão passar para o terceiro módulo, onde vocês unirão o terceiro módulo ao segundo, exatamente da mesma forma que vocês uniram o segundo ao primeiro, tá bom? Exatamente igual. Então eu vou avançar aqui, vou encerrar esse segundo módulo, vou unir o terceiro, e aí eu volto para explicar para vocês como é que vocês irão fazer o quarto também. Vamos lá. Bem, pessoal, então, meu trabalho nesse momento está da seguinte forma: eu tenho aqui o primeiro módulo, o segundo módulo unido ao primeiro e o terceiro módulo unido ao segundo. Agora, pessoal, é hora de unir o quarto módulo. E o que que eu vou fazer aqui? Aqui eu tenho apenas as sete carreiras de lex, tá? Faltando uma carreira para eu igualar. Eu vou encerrar essa o penúltima carreira do meu módulo, vocês irão fazer a mesma coisa na penúltima carreira do seu módulo, fazendo aqui os dois pontos altos e substituindo as três correntes por um ponto alto. Observe que, dessa vez, eu estou substituindo as três correntes por um ponto alto. E daqui eu já subo fazendo três correntes que irão equivaler a um ponto alto e mais um ponto alto na base. Eu vou fazer aqui, pessoal, um leque completo. Só que eu já vou começar unindo essas duas partes. Então eu vou fazer aqui uma corrente, venho aqui no leque do terceiro módulo e faço um ponto baixo. Uma corrente e volto aqui pro leque do quarto módulo. E aqui vocês já sabem como fazer a união. É hora de unir as alcinhas de cinco correntes, então eu faço duas correntes e um ponto baixo de um lado. Duas correntes, um ponto baixo do outro. E eu vou dar continuidade a essa união, que eu não vou focar tanto porque vocês já sabem como fazer até o fim aqui dessa primeira lateral. Quando eu chegar aqui, eu sigo trabalhando apenas o quarto módulo até eu chegar nesse terceiro canto. Eu saí do primeiro canto, passei pelo segundo, terminando de fazer a união, e quando eu chegar no terceiro canto, eu volto para mostrar para vocês o que, é que vocês irão fazer. Vamos lá. Então, olhem só como está: um, dois, três, quatro módulos. Já cheguei aqui aonde eu disse que eu iria voltar e agora o que eu vou fazer? Eu vou trazer para cá, para próximo do quarto módulo, o primeiro. Olha só. Eu vou dobrar colocando o quarto módulo sobre o primeiro. E agora é só eu fazer essa lateral aqui unindo o quarto módulo no primeiro, vou unir da mesma forma, tá pessoal? Da forma que vocês já conhecem. Quando vocês chegarem nesse cantinho aqui, vocês voltam a trabalhar apenas o quarto módulo até encerrarem a carreira, deixando o trabalho de vocês fechados de forma circular, dessa forma aqui. Bem, pessoal, então aqui estão os meus quatro primeiros motivos que foram fechados em círculo. E aqui eu vou dizer que eu tenho a primeira carreira de motivo, tá? A primeira carreira de motivo concluída. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou para a segunda carreira. E essa segunda carreira eu vou fazer na parte de cima. Serão os motivos que irão formar o ombro a cava do braço, o decote, tá bom? Primeiro a gente vai fazer a parte de cima e depois a gente vê o que a gente quer para parte de baixo, ok? E a gente vai começar com o um motivo que vai fazer parte das costas da peça. Como é que a gente vai começar esse motivo? A gente vai começar esse motivo normalmente, do jeito que vocês aprenderam com os dois elos, com as carreiras de alças e leques em volta. Porém, a gente vai parar esse motivo quando faltar duas carreiras com lex, para a gente ter a mesma quantidade de carreiras de lex que a gente tem nesses primeiros quatro motivos, tá bom? Só para vocês terem como parâmetro, eu vou explicar aqui pelo meu, mas aqui é a minha explicação. Nessa minha primeira carreira de motivos, onde os meus motivos estão inteiros, eu tenho oito carreiras de lex, como eu já falei. Esse motivo das costas, eu vou fazer com apenas seis carreiras de leques. Olhem só, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Duas carreiras a menos, ok? Pronto. Depois que vocês tiverem com o seu primeiro motivo das costas prontos, o que que vocês irão fazer? Olhem só, vocês irão Virar o trabalho? Sim, vocês irão virar o trabalho. Aqui vocês estão com o lado direito para frente de vocês. Vocês colocarão o lado avesso da peça para frente de vocês. E aí vocês farão três correntes. Três correntes que irão equivaler a um ponto alto. Dessa vez vocês não farão dois pontos altos, tá? Apenas um ponto alto. E depois vocês farão a primeira alça: cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Daí em diante é só vocês irem fazendo as alças normalmente do jeito que vocês já conhecem, tá bom? A única mudança é aqui um ponto alto no lugar de dois. Então como é que vocês irão dar continuidade? Vocês irão fazer a primeira lateral do motivo, a segunda lateral do motivo e a terceira. Quando vocês se aproximarem aqui deste leque, a gente volta. Vocês vão fazer apenas três partes. Tá bom? Vamos lá. Bem pessoal, e aqui olhem só, a gente começou aqui, fizemos a primeira parte, a segunda parte e agora a gente está no finalzinho da terceira parte do módulo. Fiz aqui as cinco correntes e para encerrar eu vou fazer um ponto alto pegando a correntinha do meio do leque. Pronto. Essa quarta parte aqui a gente não vai fazer. Agora a gente volta. A gente vai começar agora. A última carreira para a gente ter a mesma quantidade de carreiras que a gente fez nos nossos primeiros módulos, tá bom? Eu vou subir fazendo três correntes que irão equivaler a um ponto alto e mais três correntes que representam a metade de uma alça, tá bom? Vou virar o trabalho e vou fazer um ponto baixo na primeira alcinha aqui. E a partir desse ponto baixo, eu faço os pontos normalmente do jeito que a gente sabe: cinco correntes para formar uma alça e leque dentro de leque. E eu vou fazer isso aqui. Até quando? Eu vou abrir aqui o trabalho para vocês entenderem. Então, olhem só, isso aqui é a nossa primeira carreira de motivos. Esse aqui é o motivo que a gente começou agora. A gente começou esse motivo bem aqui. Olhem só, a gente começou esse motivo bem aqui. E a gente vai trabalhar a primeira parte e a segunda parte. Quando a gente chegar aqui no finalzinho da segunda parte, a gente volta, tá bom? Bem, então aqui já fiz o primeiro lado e o segundo lado desse módulo. Para encerrar esse segundo lado, eu vou fazer dois pontos altos. E como agora nesse terceiro lado eu vou unir esse módulo aos outros, eu vou fazer aqui apenas uma correntinha. Vou colocar aqui esse módulo aqui próximo. Observem a direção dos dois elos, tá? Eles precisam estar um do lado do outro, igual estão aqui os módulos. Principais, aí você vem onde eu já tenho aqui olhem só, vou aproximar a câmera para vocês verem melhor. Dois leques unidos, e aí vocês vêm com esse novo leque e um também. O terceiro leque a esses dois módulos aqui eu vou fazer um ponto baixo que está substituindo uma das correntes, vou fazer uma correntinha, vou voltar para o meu módulo atual para completar o leque. E aqui a união é a mesma, tá? Eu vou unir esse leque a esse que está logo acima, mas só esse aqui, tá? Não esse que tá aqui embaixo, tá, pessoal? Cuidado. É apenas com esse que tá aqui em cima, do jeito que vocês conhecem. Duas correntes, ponto baixo de um lado, duas correntes, ponto baixo do outro, e vou seguir assim até eu chegar aqui próximo ao fim desse novo módulo. Vamos lá. Bem, pessoal, aqui a gente tá chegando no fim do nosso módulo atual, nosso módulo atual. Tem um dos lados com duas carreiras a menos, tá bom? A gente atualizou, a gente igualou apenas os outros três lados. Mas tem um lado com duas carreiras a menos. Então, aqui é onde a gente fez três correntes, que equivale a um ponto alto, e mais as cinco correntes. O que, que a gente vai fazer aqui? Eu vou fazer duas correntinhas. Venho para cá, para o início dessas correntes aqui, faço um ponto baixo. Duas correntes. E agora eu vou fazer um ponto alto. Eu venho na terceira corrente, contando de baixo para cima. Uma, duas, três. E vou fazer aqui um ponto alto. É como se eu estivesse fazendo um ponto alto sobre o ponto alto, tá bom? Já que essas três primeiras correntes equivalem a um ponto alto. Entretanto, eu vou parar esse ponto alto com duas laçadas na agulha. Dessa forma aqui. Antes de eu fechar, eu vou lá atrás, na última alça aqui, antes do leque da parte de trás. Vou colocar aqui a agulha na terceira corrente, tá? Eu preciso prender para não ficar saindo do lugar. Vou laçar o fio e vou fechar tudo de uma vez, tá bom? Posso até fazer aqui mais uma correntinha para deixar ele mais firme. Agora eu posso cortar. Arremato aqui do jeito que vocês quiserem, e o nosso primeiro módulo da parte das costas já está pronto. Eu vou aqui abrir só para vocês entenderem o que que a gente está fazendo, tá? Para não restar dúvidas. Olhem só. Tá aqui do lado avesso. Deixa eu botar aqui do lado direito. Olhem só. Como vocês podem ver, esse essa linha de leque que vem do nosso módulo atual, ela vem certinho ao encontro dos leques dos módulos anteriores, tá? Mas essa aqui não. Essa aqui, ela tem uma diminuição. Esse aqui é o lado que ficou faltando duas carreiras, tá? Por que, que a gente tem duas carreiras a menos aqui? Porque aqui a gente vai desenhar a cava do braço, ok? Mas agora a gente vai fazer o módulo do outro lado. E novamente a gente vai começar um módulo e parar com duas carreiras de leques a menos, tá bom? Então vamos lá. Quando eu tiver com esse módulo com duas carreiras a menos prontas, eu volto para explicar para vocês o que é que a gente vai fazer. Faça o seu aí que eu faço o meu aqui. Pronto, pessoal. Olhem só. Mais uma vez eu tô aqui. Com o meu motivo. Esse aqui é o meu segundo motivo da parte das costas, tá? Com, mais uma vez, duas carreiras a menos. E o que que eu vou fazer aqui? Eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz no módulo anterior das costas. Eu vou subir fazendo apenas um ponto alto. No lugar de dois, eu vou fazer apenas um. Vou virar o trabalho e vou voltar, tá bom? Vou voltar fazendo a primeira parte, a segunda parte e a terceira parte. Quando eu chegar aqui na terceira parte... A gente volta para mostrar para vocês como vocês irão continuar. Pronto, pessoal, olhem só. Comecei aqui nesse canto, trabalhei um lado, outro lado e mais um lado. Parei bem aqui. Esse lado aqui é aquele lado onde nós não vamos fazer mais carreiras. Ou seja, esse lado aqui ele vai ficar com duas carreiras a menos, tá bom? Eu vou mostrar para vocês aqui na nossa peça o que, que a gente vai fazer. Eu venho aqui. Esse aqui é o motivo que a gente vai colocar. Esse lado que a gente não vai trabalhar mais carreiras, ele precisa ficar pra cá, porque ele vai ser a outra cava do braço. Vocês precisam prestar atenção se o motivo está do mesmo lado dos outros, tá? Aqui a gente tem os motivos do lado direito, esse motivo ele também precisa ficar do lado direito. Como vocês podem ver, o final do fio ficou para baixo, então a gente já começa essa última carreira unindo esse novo motivo à peça. A gente vai unir aqui embaixo e depois aqui em cima também. E aí quando a gente chegar lá em cima, a gente segue só para completar a carreira. Eu vou virar aqui para mostrar melhor para vocês e vou aproximar a câmera nessa região aqui para vocês verem mais aproximado o que a gente vai fazer. Então a gente começa a carreira do nosso novo módulo fazendo três correntes que irão equivaler a um ponto alto. Agora a gente vai para peça, tá? Para o módulo de cima. E a gente vem na primeira alça após o leque. A gente não vai trabalhar sobre o leque. A gente vem na primeira alça após o leque. Coloca a agulha aqui na terceira corrente, na correntinha do meio, e faz um ponto baixo. Duas correntes. Volta aqui para o nosso novo módulo e faz um ponto baixo. Duas correntes. Vai para o outro lado. E aqui você já sabem. Duas correntes um ponto baixo de um lado, duas correntes, um ponto baixo do outro, tá? Quando vocês chegarem aqui na reunião aqui onde a gente tem três leques, a gente vai introduzir o quarto aqui também, tá bom? É para dar certinho aqui, o quarto leque junto aqui Onde a gente já tem três. E aí é só a gente subir fazendo aqui o fechamento. Tudo como vocês já conhecem, tá, pessoal? Eu não vou focar em coisas que vocês já aprenderam a fazer. Chegou aqui no finalzinho, vem e fecha a carreira até chegar aqui no canto. Quando chegar aqui no canto, eu volto pra mostrar para vocês. Para encerrar aqui, olhem só, eu vou fazer um ponto baixo nessa última alça. Essa alça aqui é aquela de oito correntes, onde cinco representa uma alça e as outras três é um ponto alto. Então, eu vou fazer um ponto baixo aqui. Vou fazer mais três correntes. E mais um ponto alto na terceira corrente, contando de baixo para cima. Agora é só eu arrematar. o fio. E vou abrir aqui. Para vocês verem como está a parte de trás da minha peça, bem, então aqui está a parte de trás da minha peça. E agora a gente vai passar para os módulos da parte da frente. Só que antes da gente passar para os módulos da parte da frente, a gente vai fazer a demarcação do ombro o espaço em que a gente vai fechar no ombro. Tá bom, pessoal. Eu sugiro que vocês fechem na peça de vocês. Um espaço que vai de 10 a 12 centímetros tá bom mas é sempre bom vocês experimentarem a peça para ver o que é que vocês acham de repente vocês prefiram fechar um pouco mais ou um pouco menos tudo isso é uma decisão de vocês tá bom sem esquecer também que a gente ainda vai fazer é o acabamento. Em Volta do decote, e esse acabamento do decote acaba ajudando um pouco a fechar um pouco mais o ombro, então tenham sempre essa noção, tá bom? Peguei aí uma fita métrica e eu escolhi para minha peça fechar algo em torno de 11 centímetros, tá bom? Eu vou medir de fora para dentro esses 11 centímetros aí. É sempre bom também que quando vocês forem medir, vocês arrumem, arrumem o módulo pra cima, tá? Porque quando a gente vestir, ele vai esticar na vertical. Então, vocês arrumem ele pra cima e meçam de fora para dentro a medida que vocês escolheram eu escolhi 11 centímetros aí é só colocar o marcador na alcinha mais próxima da medida que você escolher meu o meu deu 11 centímetros que ficou entre duas alcinhas então eu vou aqui pra a alcinha de 10 centímetros tá bom já que o meu 11 centímetros ficou entre duas alcinhas tá agora para eu fazer do outro lado a maneira mais fácil é contar a posição que eu coloquei esse marcador. Eu coloquei ele na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, na sexta alça. Eu venho para o outro lado e faço a mesma coisa. Na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, na sexta alça, eu coloco o um marcador. Então, nesse momento aqui, a gente tem o espaço do marcador para fora, é o que a gente vai fechar. Entre o um marcador e outro, é o espaço do pescoço, onde a gente vai fazer o decote.